Olá a todos, meu nome é Fernando Avendanha, sou estudante de doutorado da Universidade de São Paulo, da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, e hoje eu venho apresentar para vocês um tópico que eu acho muito importante, que a gente tome consciência sobre ele, que é dor neuropática causada por quimioterápicos. Para entender melhor esse tópico, a gente tem que saber um pouco sobre o que é o sistema nervoso. O nosso sistema nervoso, ele está composto pelo ou está dividido por nosso sistema nervoso central, que está constituído principalmente no nosso encéfalo, que é o cérebro e medula, e o sistema nervoso periférico, que são os nervos que saem da medula para a periferia, para os nossos membros, os braços e pernas. Basicamente, ele está constituído de várias estruturas, mas a principal é o neurônio. E o nosso sistema nervoso, ele é o principal regulador de nossas funções, as funções de respiração, batimentos cardíacos. Todas as nossas funções. O neurônio, como ele é o principal componente do nosso sistema nervoso, na imagem que vocês estão vendo na esquerda, essa é uma estrutura básica de neurônio. E ele está composto praticamente por um corpo celular, o axônio, que é essa fibra longa que vocês podem observar, e ele está recoberto por mielina, que é chamada de baina de mielina. E as funções dos neurônios é praticamente comunicar informações, estímulos nocivos, estímulos bons. E para isso nós temos alguns neurônios que eles cumprem com algumas funções, né? Como o caso do neurônio sensorial, que ele recebe o estímulo, a informação, ele leva e ele transmite para outro neurônio. As células motoras, que elas recebem informação de células sensoriais, células neuronais sensoriais, que elas são aquelas que nos ajudam, por exemplo, quando a gente põe a mão numa prancha quente, por exemplo, né? A gente retira a mão imediatamente que a gente sente dor. Então, essa função ele é feita principalmente por nosso neurônio motor. Ele permite que nós podamos retirar a mão. Né? E tem os neurônios associativos, que são aqueles que conectam entre o neurônio sensorial e o neurônio motor. Então, toda essa circuitaria permite que a gente faça esse tipo de funções e entre outras atividades. Além do neurônio, a gente tem outras estruturas do nosso sistema nervoso, que são as células glias. Elas são muito importantes e a gente tem diferentes tipos de células glia. Entre elas estão os oligodendrócitos, que eles estão localizados principalmente no sistema nervoso central, aqui no nosso cérebro, e são os encarregados de recobrir dessa baia de mielina aos axônios. Tem a micróglia, que ela é uma célula que nos ajuda a combater algumas infecções que podemos ter no nosso sistema nervoso, alguma inflamação. Elas são como células imunológicas. Tem os astrócitos, que eles cumprem a função de dar suporte, dar ajuda, ajudar no funcionamento do neurônio. E tem a célula-chão, que ela faz o mesmo trabalho que o oligodendrócito, só que o oligodendrócito ele está no sistema nervoso central, e a célula de chão eles ficam mais nos nossos nervos periféricos, e eles se encarregam de recobrir de mielina os nossos nervos periféricos. Então, dito tudo essa informação, a gente entra agora no tópico de interesse, que é o da dor neuropática. Então,
O que é a dor neuropática? São alterações que sofrem todos esses componentes que já falamos do nosso sistema nervoso, neurônios, células glia, né? Então eles chegam a ter lesões, estão danificados. Então, e isso pode acontecer por diversas causas. Entre elas, as mais comuns são algumas doenças, como diabetes, esclerose múltipla ou câncer. E cabe destacar uma coisa muito importante, que na população brasileira, aproximadamente 39% da população está sofrendo com dor neuropática. E isso leva a ter uma vida muito pior, porque ele afeta a nível emocional as pessoas, ele afeta o seu ambiente de trabalho, o seu ambiente familiar, né? Então, dor neuropática, ela não é uma simplesmente dor, né? Senão que ela leva, chega a outras consequências. A dor neuropática, ela tem uns sintomas muito específicos, porque a gente poderia sentir dor, mas não é uma dor neuropática. Então, os sintomas principais é sentir queimação, câimbras, agulhamentos, tudo isso a nível da parte dos nossos membros, pernas, braços, mãos, ter uma percepção ruim da temperatura, tem insônia, tem algum distúrbio do equilíbrio, entre outras coisas. A dor neuropática, como já mostrei, ela pode ser causada por algumas doenças, entre elas o câncer. E aqui vem uma parte importante também, né? Que é essa dor neuropática, ela pode ser causada pela massa como tal, a massa maligna, o tumor, o câncer. Que esse tumor, ele pode estar comprimindo algum nervo, apertando, né? Então, isso faz que a gente sinta dor. Mas, por outro lado, e parte do foco dessa apresentação é o tratamento. As pessoas com câncer, a maioria delas vão passar por um tratamento com os fármacos que são denominados ou chamados quimioterápicos. Esses quimioterápicos, ocasionam alterações no nosso sistema nervoso. Então, levam a ter dor neuropática. A fisiopatologia desses quimioterápicos, e entenda-se por fisiopatologia, aqueles mecanismos, aqueles caminhos que esse fármaco ele toma, esses caminhos para ter alterações nos nossos tecidos neuroniais, nas nossas neuronas, nas células glias. Então, fisiopatologia. Então, parte da fisiopatologia é ter uma degeneração axônica. Como podem observar na imagem, nessa parte comprida, se longa, fina, o axônio, ele tem uma degeneração, ou seja, ele tem uma destruição, uma alteração no tecido. O estresse oxidativo é a liberação de algumas substâncias nesse tecido que está sendo danificado. Ele começa a liberar umas substâncias que são muito tóxicas para o próprio tecido. A célula também entra em uns mecanismos que são chamados apoptóticos. Isso quer dizer que eles entram em uma morte, chamada de morte programada. Então, as células entram nesse processo, as células neuroniais, o neurônio, e elas morrem, acabam morrendo. Tem alterações no equilíbrio do cálcio. Os neurônios, para que eles funcionem corretamente, eles precisam ter um equilíbrio de cálcio, de entrada, de saída de cálcio dentro e fora do neurônio. Então, essas alterações que pode ter maior influxo de cálcio, menor, então isso leva também a um desequilíbrio de cálcio e a outros danos. Remodelação da membrana. A membrana
A célula neuronal, a parte mais superficial da nossa célula neuronal, ela está coberta por uma membrana que ela a protege de muitas coisas, que ela só permite a entrada de coisas que são necessárias. E ela impede a entrada de coisas que pode nos causar dano. Então, ocorre uma remodelação dessa estrutura. E ocorrem processos chamados imunes ou neuroinflamatórios, que é a gente tem umas células inflamatórias, e são chamadas também de células imunes, que elas chegam ao local onde está danificado, elas liberam as substâncias que são chamadas de citocinas inflamatórias. E elas são parte do nosso sistema imunológico inato, que elas servem para nos ajudar, para proteger de alguns agentes externos ao nosso corpo. Só que nesse caso, eles entram tipo numa confusão e eles começam a atacar o nosso próprio tecido. Então, ela começa a danificar o nosso tecido. E começa a ocorrer um ciclo de inflamação. Agora, nós como cientistas, nós precisamos entender esses mecanismos. Embora eu já apresentei para vocês alguns mecanismos, né, parte desses mecanismos ainda não são muito bem compreendidos. E existem outros mecanismos que a gente desconhece completamente. Então, os modelos animais são para nos ajudar a entender esses mecanismos, chegar a compreender, a estabelecer quais que são os caminhos que toma essas quimioterápicos para chegar à dor neuropática. E assim, nesse sentido, a gente encontrar novas terapias, talvez achar uma cura, né? Ajudar esse tipo de pessoas que estão com esse tratamento quimioterápico e que eles estão sentindo muita dor. Então, para isso, existem algumas terapias farmacológicas baseadas também em alguns compostos de plantas. Como vocês podem observar na figura do lado direito, tem a planta de cannabis. Então, essa planta de cannabis, ela tem alguns compostos que já têm sido testados em modelos animais e até a nível da clínica, e eles têm sido observados que tem uma função melhorativa. Então, a gente, nessas compostos, a gente tenta, né, com os modelos animais de quimioterápico, a gente induz o quimioterápico ao animal, o animal desenvolve a dor neuropática. A gente estuda esses mecanismos, todos os mecanismos moleculares da dor neuropática no animal. E a parte, a gente tenta encontrar esses tratamentos, né? Como por exemplo, a cannabis, os compostos do CBD, THC, entre outros. Né? E ver se dá esse aspecto melhorativo nessa condição. E basicamente era isso que eu tinha para falar para vocês. Espero que seja de ajuda. E muito obrigado.